acordou, já tomando café aqui na pousada Lagoa Azul, ao som da cachoeira, que é aos pés da pousada. E na piscina! A Luninha escolheu tomar café aqui na varanda, olhando a piscina. E o café é maravilhoso, né? Muitas frutas, queijos de vários tipos. Tudo fresquinho, iogurte, coalhada, crepe, panqueca. O solzinho já tá abrindo pra gente começar a fazer o passeio. Nós estamos a 10, 12 minutos, 5 minutos de cada cane. O primeiro é 5, depois o outro é 10, depois o outro é 15. Na boca dos canes. Faz parte da estrutura aqui da fazenda da Lagoa Azul. Como é a parte mais perto onde foi construída a usina, é a parte mais acidentada, onde tem a maior beleza natural, são as cachoeiras. E realmente caprichou, né? Ah, são lindas. São bacias de 10, 12 quilômetros, tudo de água pura em cima do quartzito. Não tem nada no caminho. Então a água vem minando e fluindo pelas pedras de quartzito, a água sai purificada. Capitólio é assim, apaixonante. Com cachoeiras imponentes e lagos de água verde esmeralda, por aqui tudo é tão lindo e mágico que esquecemos que não estamos na praia e aproveitamos em uma imensidão de água que faz parte do Lago de Furnas e sua enorme hidrelétrica. Oh, we are the saviors of the universe. But we have found the evil and not done it all. Entrando pela Lagoa de Furnas. É lindo navegar por esses paredões. As lanchas vão passando devagar, não pode ser rápido, até para curtir também o visual. É bastante estreito e você vai só contemplando as esculturas da natureza. Olha que lindo os quartzitos coloridos com uma formação de milhares de anos. Até a cachoeira agora. Galera, tô no canyon agora, aqui no meio do canyon. Pra vocês terem uma ideia, ó. É um panorama. Ali é a cachoeira, uma das mais bonitas. Pra mim, aqui é o Eco Park. O lugar é lindíssimo. É um canyon assim, admirável. Muito bonito, vale muito a pena conhecer. Muito visual. A galera curtindo de barco, ó. De... beleza aqui da cachoeira do Eco Park. Andar de stand-up nesses canyons é uma emoção única, uma energia muito positiva, contato tanto com a natureza, e aqui você percebe a Mata Atlântica misturada com o Cerrado. Pô, como é bonito isso. Agora a gente chegou no Canyon dos Tucanos.
Olha que lindo! A cor da água é um verde esmeralda, espetacular. E o pessoal aproveita, acho que também não é pra menos, né? O nosso último destino foi conhecer o maior cânion do lago. São duas enormes cachoeiras com grande volume d'água. Um verdadeiro espetáculo quando a lancha se aproxima e podemos contemplar bem de pertinho. São inúmeros barcos que param para que os turistas curtam o lugar, mergulhem e se esbaldem. Depois dessa aventura, fomos almoçar no Empório Lagoa Azul, que serve ótimos pratos fresquinhos da deliciosa culinária mineira, tudo com o toque do chefe Clemente. E a vista é espetacular do Lago de Furnas.